Presente? Sim. Papai Noel. Papai Noel? Sim. Será? O que será que é isso? O que será que é isso? Bota a mão aqui. O que tem aqui? Tem uma cabeça? Ah, e o que tem aqui? As orelhas? O que tem na cabeça e tem na orelha? Tu acha que é um bichinho? Será que é um unicórnio? Vamos abrir? Claro, o que será? O que será que a Izinha vai ganhar? Um presente bem bonito que o papai e a mamãe vão dar. Puxa, abre. Ué, o que é isso? Eu não acredito! Vem cá, vem aqui desse lado. Vem aqui desse lado. Vai, isso é isso. Vem. Vamos abrir agora aqui. Vamos abrir pra passear. Nós vamos poder passear de moto. Eu achei que a gente ia passear a pé. Mas nós vamos passear de moto. Sobe aqui. Que divertido. Tu sabe ligar? Como é que liga, será? Opa! Olha o acidente! Que legal! Tá patinando! Que linda! Da Sky! Super Sport gatinha! Vamos abrir aqui a porta. Vamos andar lá na rua? Vamos? Então vamos puxar ela. Vai puxar ela. Isso. Sobe mais, sobe. Tem velocidade. Olha que lindo que ela é. Isso aqui, o que faz isso aqui? Quando puxa, vai pra trás? Ó, agora. Ó, pra dar ré. Agora vamos pra frente. Agora vai. Tá gostando, Lili, também? Tá gostando da botoca? Tá gostando da botoca da mana? Você tá gostando, amor? É muito perigoso. Tem que andar devagarinho, né, filha? Então acelera. Vai lá, acelera. Acelera, acelera. Acelera.
Tchau! Tchau! Gostou? Gostou do presente? Que cor é a motoca? É rosa? Ah, é? Anda com ela pra gente ver como que é. Acelera! Viu? O gatinho ficou bravo? Sim. Ele não gostou da minha moto. Não? O gatinho fugiu? Ah, é? Viu, gatinho? Fez assim. Vamos lá, papai tá te seguindo. Papai vai aqui contigo. Vai do teu lado. Vamos lá.